Fala, povo. Hoje nós vamos a mais um tutorial de programação. E dessa vez nós vamos falar sobre funções. Funções são trechos de código que separamos por alguns motivos. Você vai usar esse código mais de uma vez, por exemplo, uma função que retorna a data e hora do sistema. Vai ser o código que faz funcionar algum evento, por exemplo, quando damos um clique em algo e uma função que esse evento é tratado. Ou você pode querer deixar um trecho do programa mais leve para a leitura. Então a gente separa um pedaço de código monótono em forma de função. Quando usamos orientação a objeto, chamamos as funções de métodos, mas isso é apenas nomenclatura. Por que que eu falo de função antes de mais nada? Porque eu estou focando essas aulas na prática. Já notaram que muitos desses softwares que se alegam sem programação, na verdade são atalhos gráficos para as funções. Dá para fazer muita coisa só com funções. E eu sei que o povo aqui é apressadinho. Escopo, falando de novo nele. Muita gente comete erros nessa parte, então entendam. Uma função tem seu próprio fluxo de informação e pode ter suas próprias variáveis e recursos. Por exemplo, a função que manipula a física. Essa função recebe recursos que outras funções não recebem, como acesso à colisão do espaço, por exemplo. Já uma de desenho recebe informações de tela apenas. Mas todas as funções podem trabalhar com valores do nível anterior. É mais uma vez como uma estrutura de árvore. Observe a função draw. O primeiro nível, chamado de global, tem uma variável chamada mousePos, que foi alimentada na função input, que é a função que tem acesso aos dados do usuário, mas não tem acesso à tela. Draw tem suas próprias variáveis, mas ela também pode acessar a variável mousePos que está um nível abaixo. Inclusive, eu posso criar uma variável mousePos dentro de draw, que isso não afetará a mousePos no nível global. Isso ocorre porque, ao terminar a função, o estado de coisas que ela criou é zerado, e as coisas que ela cria existem apenas nesse estado. Por isso, tudo volta ao normal. Uma função pode ou não retornar um valor, como por exemplo a função hide, que apenas oculta elementos, e a função sqrt, que retorna o valor da raiz quadrada de um número. Por que uso a palavra retorna? Conveniência do jargão técnico. Quando executamos uma função, dizemos que estamos chamando a função. Como no conceito de chamada de telefone, espera-se que alguém retorne a ligação. No caso da função, espera-se que ela retorne um valor ou faça algo. Algumas linguagens simplesmente permitem que a função retorne mais de um valor, uma vez só, tipo lua. Dependendo da linguagem, você pode declarar, criar uma função dentro de outra. Qual o nome que eu vou dar a uma função que eu crio? Um bom padrão é a gente usar verbos, pois da mesma forma que na linguagem falada, as funções realizam ações, como hunt, go, search and destroy. Existem linguagens que permitem as chamadas funções anônimas, que são usadas quando você precisa apenas de uma função para responder a algo específico e não compensa ficar escrevendo muito código fora do trecho que estamos trabalhando. Funções virtuais. Quando você encontra uma função com uma palavra virtual na declaração, é um indicador que esta função já existe previamente. Neste caso, o programador anterior espera que você reescreva essa função. Aqui temos como exemplo o read, o load, etc. Funções estáticas. Na parte de orientação a objeto, essas funções vão começar a fazer mais sentido. Mas adiantando, como diz o nome, elas têm um escopo fixo e global.
São funções que não possuem vínculo a um objeto específico, mas são compartilhadas por todos os objetos de um determinado tipo. Por exemplo, um carro tem a função andar. Agora, a função parar no sinal vermelho é compartilhada por todos os carros. Funções estáticas são as melhores amigas de um código multitarefa. Funções síncronas e funções assíncronas. Aqui a coisa começa a ficar feia. Funções síncronas são mais simples. Elas ocorrem quando você chama ela e obtém uma resposta imediatamente, tipo o RSQRT9 que retorna 3 na hora. Imagine o fluxo falado anteriormente. Nosso programa faz um desvio do fluxo para essa função e volta ao ponto que ela foi chamada para continuar. Já notou que a síncrona é o contrário, né? Além dela não receber o resultado na hora, ela também não desvia nosso fluxo. Geralmente essas funções usam outras funções para trabalharmos em seu retorno. Geralmente chamamos de callback ou handle. O negócio é tão feio que um exemplo real que sempre encontro é quando pego um programador desktop que usa muito PC, que geralmente usa Java, Visual C++, Delphi, etc. E o cara quer fazer algo assim: mandar carregar uma imagem e logo nas linhas de baixo querer ler as propriedades da largura e altura. O programador está habituado a usar a função load no desktop, que é síncrona, mas na web ela é assíncrona. Simples, no desktop espera-se que ela esteja na máquina do usuário. Na web a imagem não está ali, tem que ser carregada dependendo da conexão. Aí o cara se surpreende quando falo que a imagem não está lá após ele usar a função load. Funções assíncronas são mais difíceis de trabalhar, mas hoje em dia são muito utilizadas por resolver problemas de multitarefa e web service, MMOs, e nós usamos muito disso em jogos, pois em vários recursos executando juntos e nem sempre eles respondem uns aos outros de imediato. Sem mencionar outros jogadores em outros dispositivos, web service, clusters, etc. Algumas linguagens permitem que você declare o tipo de retorno que a função dará. Void function nothing, int get number of lives. Para retornar valores, geralmente usamos a palavra return ou result. Em alguns casos, nem isso. Para passar valores para a função, para que trabalhemos com valores e resultados, geralmente usamos os espaços parênteses que seguem o nome da função. Declarar uma função. Na maioria das linguagens, existe uma palavra reservada só para isso, como func, function, def. Aqui temos um exemplo, make pizza, ingredientes. Declarando valores padrão. Notaram que a função anterior, nós usamos um sinal de igual dentro dos parênteses na hora de declarar. Quando fazemos isso na hora da declaração e não da chamada, estamos dizendo que aquele valor indicado é o padrão. Pode até ser omitido. Assim, make pizza ingredients funciona perfeitamente. Funções recursivas. Tem uma piada em programação que é assim: para aprender recursividade, você primeiro precisa aprender recursividade. Não precisa ser estudante de filosofia para saber que temos um paradoxo nessa frase. Não por menos, uma das técnicas de hackers para derrubar servidores usava a função recursiva. Uma função é recursiva quando ela chama a si mesma enquanto está rodando. Põe um espelho na frente do outro ou a sua webcam para filmar o seu monitor para entender. São muito úteis, por exemplo, se você quiser ler uma pasta, você vai precisar de que a função chame a si mesmo quando encontrar uma pasta dentro da primeira.
Eu vou criar uma estrutura básica aqui. Para inserir um código para ela. Automaticamente a ideia já cria um template de código para nós aqui. Como eu disse, nós vamos trabalhar só usando funções agora. Vou criar um botão. E aqui connections, eu vou conectar o preset na raiz do nosso script aqui no Node e ele automaticamente vai criar essa função para nós. Faz a mesma coisa aqui. Vamos usar algumas funções prontas aqui. Vou usar a função getNode para pegar o B1. Ele também tem algumas funções dentro dele. Hide. Vou pegar o B2 e vou dar um show nele. Lembrando, né? Para ele aparecer, tem que primeiro estar oculto. No B2 eu vou fazer a mesma coisa, só que invertido. E executar essa cena. Apenas usando chamadas de função, eu faço uma alternação entre os botões. E sobre aquela história de retorno de valor de função? Nesse terceiro botão, vou pegar aquele label. Alguma coisa. Vocês já notaram que aqui ele já dá um exemplo de como é que tem que ser a entrada para essa função, uma string que pede. Eu vou usar aqui o objeto de sistema personal. Função getLocate. Essa função me retorna uma string com a linguagem usada no meu sistema. E agora vamos declarar uma função própria nossa. Int.
Eu só vou trocar aqui o My Function. E o retorno da função aparece no label. E sobre passar valores para a função. Coloco aqui entre os colchetes. Vou deixar sem nada aqui. Observe que quando eu cliquei no botão, ele abriu aqui no nosso debugger para informar que aconteceu um erro em tempo de execução, já informando que se chamou a função myFunction sem passar um dos argumentos. Ele diz que ela espera um argumento pelo menos. Nós temos os argumentos. E ela passa a funcionar. Lembra que nós falamos sobre valores padrões, né? Posso vir aqui no valor e declarar ele com algum valor já. E quem permite omitir ele na chamada. Bom, é isso e até o próximo.